tava aqui indo pro serviço, comprei uma água de coco na Araújo, e quando eu tava saindo de lá, eu tirei a embalagem do canudinho, né? Aí tinha um lixo, mano, só que é esses lixos que fica na porta de casa, fraga, que é tipo, é uns lixos todo furado, mano. Aí eu fui jogar o negócio no lixo automaticamente, só que o lixo é todo furado, aí o negócio caiu no chão. Aí, o que você pensa quando isso acontece, mano? Você pensa, tipo, o que vale é a intenção.